E aí, minha gente? Estamos ainda na luta aqui da roça aqui, Ibério. Já limpamos esse mato aqui desse lado aqui do pé de pitomba. Agora estamos pegando o outro lado onde eu plantei o feijão de corda. Aí estamos limpando o feijão de corda, que já passou a safra. Aí estamos limpando tudinho. Que pra semana já é tempo de plantar milho para fogueira de São João. Aí tem essa semana pra gente ajeitar a roça. Quando for pra semana, lá pro fim da outra semana, aí a gente já vai ter que plantar. Mas se chover. Se chover, a gente planta. E se não chover, eu pego a água do meu poço artesiano e vou molhando e plantando. Quero deixar uma parte plantada para quando for no dia da fogueira, a gente passar sem ter milho é muito ruim. Ah, sim, aí verdade. eu boto um aspersor lá e boto para molhar aquela boleira. Ali eu já planto para fogueira. Na outra semana já planto outro pedaço, porque a gente fica por mais tempo comendo milho verde. Mas plantando em etapa. Né? Eu me lembro só da chuva, mas tem um poço também. Tem o poço que dá jeito. E tá prometendo chuva, parece que... Aí as previsões estão falando que domingo vai chover. Eu não sei se é certo. Muito pra cá, não foi? Bem carregado, tá? Mas eu sei que eu confio em Deus. Quando Deus manda com fartura. Né? Aí vamos agora lá. Eu estou lá, mas ele trabalhando, aí deu uma fomezinha. Aí Beto disse, traz a jaca, que já está na hora da jaca. Aí eu vou levando essa jaca para a gente passar para dentro, para a gente ficar mais forte, para continuar o serviço. É, porque daqui a pouco chegou o almoço também, né? Ainda é cedo, é 9 e pouco, 9 horas. Depois eu vou lá dar uma gravada, depois para colocar o feijão no fogo, né? Cuidar do almoço. Bora lá. Vai dar 9 horas, amor, já? Ainda é 8h50, falta 10 para as 9. Meu Deus do céu, tá já que tá fazendo fogo, não tá? Não é nada. Tá parecendo de cozinha, né? De cozinha. Tá tudo tem jeito mesmo. Eita, já Olha, aqui já está tudo pronto, essa parte aqui. limparam tudo. Aqui. Já limpamos até em cima. Terminamos hoje. Mas eu peguei bem cedinho mais velho. Aí já peguemos aqui, ó, debaixo dessa outra parte aqui, que é a parte do feijão de corda. Já estamos limpando também. Peguemos esse iete aqui. Vamos passar por aqui. E Belo já vai ali em cima ali. Belo, chega pra cá comer a jaca, Belo. Tá na hora. A hora do lanche chegou. Aí vamos limpar todinho essa ramagem de feijão de corda. Todinho esse capim aqui, agora quando chover, molhar bem a terra, eu vou tirar ele todinho para fazer a muda de plantar. Plantar na beira da lagoa, levar um pouco lá pro salgadinho. Que esse capim é muito bom, esse capim aí. É uma grama de uma folha mais mole. Aí gostei desse tipo de grama. Aí quero fazer a semente dela. Aí vai deixar isso. Vou limpar ao redor e deixar isso aqui quando for no inverno eu arranco e levo para lá. E a jaquinha está aqui. Vou quebrar os talozinhos agora para a gente palitar, né, Beto? E olha, na piscina tem um caju aí, Beto, pendurado. Cadê? Eita! Escapou um cajuzinho. Caju seco. Ah. Caju do pé, não escapou esse aí? Ele escapou. Tem que podar esse pé depois, né? Ele vai crescer muito, viu a altura que já tem esse pé de cajueiro. Tu não tá sucumando nele mesmo? Nesse não, porque não tinha flor não ele. Tem que podar ele, né? Tu queres não? Quero não. Tu não vai querer jaca não? Porque eu comi cuscuz agora, ó. Tomei um café agora mesmo, sabe? Foi? Tava lá limpando as coisas lá e me deu fome. Eu fui fazer um cuscuzinho e fui... A gente vai se divertir com ela agora. Eu gosto da jaca mole que não precisa nem de faca para ajeitar. Né? Com as mãos mesmo só. Já resolve o problema. Eita, agora essa tá boa. Olha, chega tá... Os Chega bagos tá, pequenininhos. chega tá suculenta. E os bagos bem miudinhos, tá? Os bagos pequenos. Deve estar docinho. Olha se tá doce. Tá? Tá na moda. Tá? Mas já tá, olha. Um lanche desse, uma hora dessa, o cara fica forte, viu? Dá para trabalhar até 11 horas sossegado. Tranquilo. Daí eu vou pra casa lá cuidar do almoço também, né? Porque depois vai ter o almoço, né? Depois, minha nega vai lá para ajeitar o feijão, né? Escolher. E nós vamos ficar aqui limpando o mato, mais tarde nós mostramos mais aqui o serviço que nós estamos fazendo. Olha aí, minha gente, estou aqui mais velho aqui, quebrando o biquinho. Estamos
Terminando, né? Terminando, já rodeamos todinho assim, ó. Aí só falta só Só aquele cantinho ali, né? esse cantinho ali. Quando nós terminar aqui, nós já passamos para ali. É. E vamos passar o rodo hoje. Que vira tudo às avessas. Trabalhada bacana, viu? Aqui. Indo de lá e saindo. Foi, ó. E terminamos aquela parte de lá, não foi, Bero? Hoje? Foi, o resto que ficou de ontem. De ontem. E já rodeamos tudo isso aqui. Já estamos chegando aqui no finalzinho. E vamos cuidar que, olha o tempo como tá, ó, pra chuva. Vai vir chuva, não vai? O tempo tá todo nublado, tudo coberto de nuvem, ó. Vai vir logo chuva. Pra semana, já é bom para plantar, para comer na fogueira de São João. Quando for lá pro final de semana que entra, lá para quarta, quinta-feira, aí a gente já planta que já come na fogueira de São João, se Deus quiser. 3 meses depois da plantação, aí planta em março e colhe em junho. Aí no dia da fogueira está maduro. Se Deus quiser, nós vamos comer milho verde esse ano. E a chuva está prometendo a vir, ó, né? Chovendo, daqui para a semana que entra já pode plantar. E vamos trabalhar para plantar a terra, para quando vir a chuva tá tudo certinho. Olha aqui, Terminamos o biquinho. quebremos o biquinho, passei manchado em tudo, ficou só o capim ali, que capim ali é para plantar no inverno. Já tá verdinho. Vou levar daqui para plantar lá no Salgadinho e vou plantar também aqui na beira da lagoa para o cavalo. O cavalo gosta muito desse capim. E aqui está tudo pronto, já limpamos tudo. Está no jeito da chuva vir para a gente plantar o milho, plantar a fava, né? Uma roça de milho, fava, para a gente colher a fava no verão para comer com peixe. Não tem aparia não. Uma galinha capoeira, um peixinho, uma fava, olha. É uma verdadeira delícia. A terra está preparada, né? Né? Você pode só queimar isso A daí. terra está pronta. E esses basculhos vai queimar? Como é? Eu não, como é? Esses Ará, basculhos eu vou de bananeira vou queimar. Vou deixar, ver se ele seca um pouco para botar fogo. E o resto do mato assim é bom para fazer a forragem de cobertura morta assim. E dá mais força na terra. Vou deixar assim. Aí pronto, com a chuva ele vai apodrecendo e vai dando força na terra. Vai ficar na medida. Show de bola. Show de bola. Aí vou deixar para continuar esse vídeo. Quando eu estiver plantando aqui, tudo organizadozinho, a gente encerra o vídeo e mostra a vocês o resultado. Não é isso? Vai estar aqui. Eu já Deve estar aqui, mas eu. Estamos aqui, né? Esse belo é topado, minha gente. Estamos aqui o batido, não foi? Foi bom demais, foi belo. Olha aí, gente. Chegou o dia de plantar o milho para a fogueira de São João. É isso? O dia mesmo é dia 19, dia de São José. Mas eu atrasei 2 dias, hoje é 21. Né? É. Mas por causa de 2 dias, o milho também vai dar maduro também na fogueira. É verdade. Né? Agora essas galinhas que eu não gosto, essas galinhas ciscando as covas. Olha, Mas depois vamos prender elas. entendi. Tudinho aí tem o galinheiro, né? Nós prendemos elas, né? Vamos escapar. Já plantei por aqui, gente. Você já cavou, ó, já plantei. Agora vamos para aquele outro lado de cá. Nós tá plantando esse milho aqui, ó. Esse milho aqui branco, milho branco, né, amor? É o milho branco, é milho comum. Comum branco. Branco. Nós ganhou esse milho, nós estamos plantando. O vermelho tem esse comum branco aí, eu achei gostoso também. Esse é o carocinho meio pequeno, mas o mozinho disse que é assim mesmo. Não, o caroço é maior, é porque a terra que foi plantada dele Acho deve que- ter uma terra meio fraca. Não, esse aqui tem que se plantar assim, que o caroço deu pequeno e agora ele dá maior, mesmo se não terra boa, né? Dependendo da terra, né? Ele dá melhor. Aqui essa terra tá bem forte, mas vai dar bom. Estou usando 3 caroços em cada cova. De uma cova para outra dá o quê? Não dá nem 1 metro. Não dá não. Quantos centímetros fica? Nego?
De uma cova para outra. Não, de uma para outra, mas assim a carreirinha não dá 1 metro nem dá, será? Milho planta assim, 1 metro, de um espaço para outro. 1 metro de largura mais ou menos. Ó, já cavou um monte. O tempo tá só para chuva, né? Tudo nublado, já choveu aqui em volta. Tá chovendo muito em Recife, né? E já deu uma chuvadinha que a terra tá molhada ainda. Aquela chuvada que deu para molhar a terra. Um pouquinho O mesmo. milho já nasce. E tá prometendo mais chuva, se Deus quiser logo logo vem mais. Do arame. Olha, gente, Letícia agora chegou ali para ajudar. Ali. E olhando aqui os pés de laranja, agora tá carregado, viu? Ó. Laranja pera. Ó, tem até laranjinha que já boa de tirar, ó, madurinha. Tá vendo? Tá ali na frente. Mas essa aqui é a última dos moicanos. É. Parece que vai chover, vai dar pá de noite, o tempo tá mudado, viu? Ó. Ah, tá bonito. Tá bonito na rua, tudo carregado, né? Tem Deus vai dar uma chuvada boa aí. Planta mais o restante, nesses 15 dias planta de novo. Nasceu esse aqui, já planta outro, para não faltar milho agora no inverno. É. Bateu a chuva, a gente já vai plantando. Toda semana. Acaba plantando um pedaço, aí tem milho por vários dias, né? Maduro. Olhada. Era prata também uma parte com fava, né? E feijão também, o feijão. Aí a gente vai plantar o feijão, né? É. Tá bom, minha gente. Essa aqui já dá pra gente comer na fogueira sossegada. Pra gente e pra mais alguma pessoa que aparecer. É sim. Lá em casa, que sempre gosta de chegar umas turmazinhas para festejar com a gente acha até bom. Aí tem um milho verde passar na fogueira, no dia da fogueira, vai ser assim de bom nesse dia. É sim, Deus Né? quiser. Fogueira de São João e um milhozinho maduro para a gente assar na beira da fogueira. É bom demais. No espeto. É sim. Aí já plantei aquela parte lá, vim até aqui, enchi tudo, essa parte aqui, essa baixada toda, porque a gente já planta isso aqui. Já para semana, planta aqui dali já serve para a fogueira de São Pedro. É mesmo, outro Né? pedaço. Aí planta outra parte lá em cima, já serve para depois, aí passa bem uns 30 dias comendo milho verde, né? Fazendo umas 3 vezes. É verdade, sabendo fazer, tem mesmo milho verde. Fica o milho verde por mais tempo. Aquele capim ali eu vou tirar esse ano, se Deus quiser, vou levar lá pro Salgadinho. Eu quero plantar umas partes lá que tá falhado o pasto. Aí já plantei isso aqui para isso. Isso aqui foi com o padre Adriano, do canal Geone e Adriano. Ele trouxe um moinho, numas bolsas, aí eu plantei 2 carreirinhas. Ó o tanto que já Deixava invadir essa terra. invadiu. Se deixar, ele toma conta da terra todinha. Mas esse ano eu vou arrancar ele todinho, bater a raiz, tudo, deixar tudo na medida para levar para lá, para plantar lá. Aí vai dar para fazer uma plantação boa, que tem muita semente aí. Esse capim ele rama. Ó, plantei lá na frente, a rama quando já vem aqui, né? A rama grande, ó. Bate no chão, ó, junto. Ele vai só se espalhando ligeiro. Né? Aí tá a primeira. Pronto, minha gente, o vídeo foi esse, né? E nós já começamos aqui esse vídeo antes. E estamos até hoje trabalhando ainda, junto com a minha família aqui, com a minha linda esposa, com a minha linda filha Letícia. Quando o milho nascer, a gente mostra a vocês o resultado, né? Pronto, é E verdade. limpar, vamos prender essas galinhas, que essas galinhas não podem ficar aqui. Não vai comer tudo. Tchau, minha gente. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Tchau, minha gente. Um abraço. Um abraço.